acredito em governo que alguém... O governador eleito Simão Jatene recebeu a imprensa para anunciar mais 5 membros de sua equipe de trabalho. Para a Secretaria de Integração Regional, foi escolhido o engenheiro florestal e funcionário do IBAMA, Antônio José Guimarães. Quem vai assumir a Secretaria da Agricultura é Hildegardo Nunes. Formado em agricultura, ele já foi responsável pela secretaria entre os anos de 1995 e 1998. Orlando Salgado Gouveia será diretor-geral do Centro de Perícias Científicas Renato Chaves. O engenheiro civil é servidor do centro desde 1989. Na presidência da Emater, estará a engenheira agrônoma Cleide Maria Morim de Oliveira. O farmacêutico bioquímico Kleber Miranda assumirá a presidência do Instituto de Assistência aos Servidores do Estado do Pará, IASEP. Atualmente, ele é secretário municipal de saúde de Castanhal. Simão Jatene explicou que tem usado critérios técnicos e políticos para as escolhas. Se respeita nessa questão a proporcionalidade dos partidos em termos de densidade na Assembleia, enfim, de representação popular. É bom que as pessoas entendam isso, inclusive, né? O partido que tem mais deputados na Assembleia, é claro que ele tem uma maior representação popular do que o que tem menos. O governador eleito disse que secretarias como as de saúde, educação e segurança precisam de uma atenção especial. Ele admite que terá muito cuidado ao escolher quem vai assumir a Secretaria de Meio Ambiente. Você precisa ter um grande gestor, tem que ser uma pessoa que seja capaz, primeiro, de ser respeitado pelos vários segmentos e de fazer essa mediação, de fazer esse meio campo, conversar tanto com o setor produtivo como conversar com os ambientalistas para chegar a um ponto de equilíbrio. Até agora foram anunciados apenas 16 dos cerca de 70 cargos da equipe de governo. A partir do dia 1º de janeiro, esse governo é um novo governo, sem dúvida alguma. O primeiro desafio nosso, eu insisto nisso, é fazer a administração pública, os órgãos, a prestação de serviços melhorar. Então, no primeiro dia, as coisas têm que voltar a funcionar. Percebe? Uma das coisas que eu tenho conversado muito com todas as pessoas que a gente tem escolhido é o cuidado, e é por isso que eu bato nessa questão de que somos servidores públicos, o cuidado na relação com a população. Eu digo que no Brasil a gente não conseguiu ainda construir o conceito de público, a ideia de público. É por isso que o político chega... Na hora que ele vai inaugurar alguma coisa, ele diz, estou trazendo, como se ele fosse proprietário daquilo que ele está trazendo. Quando, na verdade, nós estamos apenas gerenciando um dinheiro que, inclusive, não é nosso, que é o dinheiro que vem da população. Então, o dirigente do órgão, o servidor público, ele precisa ter muito esse cuidado de saber que o salário dele, que o recurso que ele está gerenciando, é pago pela população.